아, 이거 저거 이벤트? 이거 원래 저거잖아요. O esporte eternamente estarei, pois rubro-negras são as cores que abracei. E o abraço de tão forte não tem separação. Pra mim, o meu esporte é religião. A vida a gente vive pra vencer. Esporte, esporte, uma razão para viver. Maio 1905, dia divino em que Guilherme de Aquino reúne no Recife ardentes seguidores, fundando esta nação de vencedores. Quem canta enobrece e dá prazer. Esporte, esporte, uma razão para viver. Eterno símbolo de orgulho é o pavilhão, listas pretas e vermelhas com leão.